Normalmente a pessoa fez a extração do dente. Qual é o melhor momento para já estrategiar a colocação de um implante? Logo após a perca do dente? Ou tem que aguardar um tempo até estabilizar? Qual, qual seria a se forma ideal? Se tiver possibilidade de tirar o dente e colocar o implante, isso é o ideal. Não esperar. Uhum. Se tem condições, se tem remanescente ósseo, faça. Não espere porque quando o, a, o alveolo osso não tem o dente, ele começa a murchar. Ele começa... Tem a por... perca óssea, né? perca óssea. Então, e que... assim os dentes se aproximam um do outro, né? Também, Exatamente. Né? Não, isso é um efeito dominó. Você tira um dente, é que está em cima, é que está embaixo desce e é que está ao lado, começa a fechar o espaço. Aí depois tem que gastar em quê? Aparelho ortodôntico. Para colocar espaçar. um alinhador para espaçar, espaçar porque senão você vai colocar uma prótese, vai colocar um implante, os dentes fechar e vai ficar um triângulo de acúmulo de alimento. Implante Entendi. precisa de higienização. Então, os dentes têm que ficar... Retinho. Retinho, paralelo. Para que não tenha acúmulo de alimentos. Tem que ter um ponto de contato perfeito. Então, Entendi. melhor é isso. Tirou o dente... Seria o cenário ideal, Colocar. Né? Tem uma prótese que está com problema. Um dente fratural. Gente, vou falar uma coisa para você. Fraturou uma raiz porque tem uma, um pivô. Que é o que se chama na rua. Sim, para que possam uhum. entender. Um pino interradicular em um canal... Fraturou? Tirem o antes possível. Meus colegas, não peguem essa prótese e sementem de novo. Porque isso faz que Movimentação desses fragmentos radiculares. que vai provocar? Perda completa do osso. Você perde toda a cortical osso, Ricardo. Às vezes não tem nem como fazer um enxerto osso, porque não tem onde eu fixar uhum. um fragmento de osso. Então o paciente vai terminar em quê? Não, antigamente, uma ponte fixa. Minha nossa, cara. Aí eu, então, tem que passar pelo processo todo de novo. Vai ter que extrair, é vai ter que abrir, te retirar a raiz. O, o, e é um problema sério, porque a, a fragmentação de raiz, ela causa é, um, uma porção de coisas. Inflamação é a menos pior, mas você isso. tem infecção, tem uma porção de outras coisas. E aí, para poder tirar isso aí, é cirurgia grande mesmo. Cirurgia. poder ir lá tirar. E aí, você vai ter que passar por todo o procedimento de novo, para recuperação óssea, para poder... Pensar em colocar o implante. Aí entra naquela na, na, exatamente é naquele limbo lá que a gente acabou de falar. Pode ser que durante esse período os dentes é, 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 tipo assim tomem Começa a posição de entendeu? Então, é, é, é complicado, né? Então, complicado, assim... complicado. e Então, mas e, e o caso que eu abra e não tenha condições de colocar o implante? Regeneração óssea. Regeneração óssea. Que você é regeneração óssea? Tem umas membrana que são membranas de teflon. PDF, uhum. Que você tira o dente, você coloca, ela fica mais ou menos dois meses, três meses, uhum. e fazem que esse coágulo sanguíneo que vai ficar no alvéolo se transforma em osso. E depois é, você e vai ela pegar, parece uma esponjinha, né, Xande? Ela é toda furadinha, aí e você. E o osso liofilizado, que você coloca dentro do alveolo, sempre não pode ter infecção. Ela é biointegrativa, né? Ela tem. Ah, oh, a oh, tem? É, é no caso da mite. Aconteceu exatamente isso. Ele estava com um pivô, estava com uma prótese fixa, uhum. é, o seu dentecinho... Ah, foi aquele caso de emergência que você me falou? De emergência, né? de emergência. Fraturou a raiz, mas graças a Deus ela tem um dentista em casa. O que fizemos? Tiramos. <laughs> quando eu vi estava infeccional, não tem como colocar implante. Não tem gente quando tem infecção não coloca implante, porque dá que provoca mais perda óssea ainda. que estava aí... É? Se o osso era pouco, você perde tudo. Então, faz uma regeneração óssea, tem que aguardar mais ou menos três meses. Uhum. E então, aí depois, quando você abre, você vai ter um osso lindo para colocar um implante na posição certa. Porque não é colocar implante em qualquer. Ah, porque eu tenho um componente que tem uma angulação de 17, 30 graus. Não. Implante para colocar no lugar certo. A mente sabe, quando o implante fica assim, eu fico nervoso, eu fico... Não durmo essa... Porque eu coloquei no lugar certo. Mas tem que colocar algum espaçador, Xande, nesse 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 tempo, durante esse período que ela é obrigada a ficar ascendente é. Com sabor. a Michi, eu inventei uma plaquinha, Sim. né, meu amor? <laughs> Para evitar ter que quebrar os dentecinhos que estão um lado, que ele, e não ter que fazer um tratamento de canal, ou desgastar, nós idealizamos uma plaquinha onde ela coloca... Uhum. Para fazer seus trabalhos de influência. As atividades, né? <laughs> e quando você vai alimentar, tira. Se uhum. alimenta, higieniza. Só e durante coloca. o período de recuperação Exato. óssea? Durante o poder... seu período de recuperação óssea. Tem um paciente que também está utilizando a plaquinha, ele está muito bem. E assim evita ter que é, desgastar não? É, fazer uma lesão uhum. num dente que está vital, que está bonzinho, que não precisa nada.